tinha dois carros fazendo racha. Acertou em cheio eu e meu esposo, nós estávamos de moto, né? Sim, às vezes eu apagava, às vezes ele me acordava, daí eu dormia de novo. Aí essa pessoa ligou pro SAMU, não demorou 5 minutos. O SAMU já me atendeu. A cada 2 minutos, uma equipe do SAMU atende uma emergência em algum ponto de Santa Catarina, salvando vidas sem descanso. Por isso, o governo do estado, em parceria com o governo federal e prefeituras, comprou 52 novas ambulâncias para o SAMU e praticamente dobrou o número de profissionais. Eram 600, agora são 1000. Mais equipes, menos tempo de espera, mais vidas salvas. O governo de Santa Catarina faz a vida das pessoas melhor. O SAMU foi essencial, fundamental para minha sobrevivência. Foram anos na minha vida e com certeza resgatando e salvando muitas vidas, né? Incluindo a minha, né? Alô, gente, um grande abraço, né? Nós estamos chegando nesta sexta-feira e até que enfim que chegou a sexta-feira, né? Hoje é sexta-feira, dia 23 de janeiro do ano de 2015, e nós estamos chegando com o programa Na Boca do Povo, aqui na Imagem TV, no www.imagemtv.com.br. Você pode assistir o programa ao vivo, onde nós estamos nesse momento, e também nas reprises no decorrer da programação aqui da Imagem TV, né? Já conosco aqui o nosso Alex. Tudo bem, Alex? Bom dia. Bom dia, Jones Paulo. Bom dia, você, nosso amigo internauta que tem nos acompanhado aí pela Imagem TV. Quero cumprimentar aqui o nosso convidado de hoje, o João Alberto Duarte, né? Secretário regional. Isso. E daqui a pouquinho vai passar a matéria aí, né, Jones? Isso. Tivemos ontem lá no Hospital Tereza Ramos, aquela obra de grande importância para a Serra, de grande importância para a nossa cidade. E vamos aproveitar aí a presença do João Alberto para destacar essa obra e tantas outras aí, outros projetos que estão a caminho da nossa Serra, da nossa cidade. Desejar a todos aí uma ótima sexta-feira e vamos tocando os trabalhos aqui e sempre de olho na notícia, porque aqui você sabe os assuntos que estão na boca do povo. É com a gente aí, Jones Paulo. Ok, tá certo. Então, como o Alex já falou, nosso convidado de hoje, o secretário regional João Alberto Duarte, que já está aqui conosco, o representante do governador no estado de Santa Catarina, na verdade, para conversar com a gente, né, para levar as informações. Ontem nós tivemos a posse do professor Humberto, né, na Gerência Regional de Educação, e ontem nós tivemos a visita aqui também do secretário estadual de Saúde, João Paulo Kleinumig, né, onde nós conversamos com ele bastante ontem. Daqui a pouquinho nós vamos reprisar o vídeo aí que nós produzimos ontem, tanto na posse do professor Humberto lá na Secretaria Regional, como na vinda, né, do secretário da Saúde do Estado de Santa Catarina, que tem e deve ter muito compromisso conosco aqui na Serra Catarinense. Nós teremos um dos hospitais mais modernos do sul do Brasil, aqui em Lages. A obra está, diria eu, da metade para o final, né? Aqui no Tereza Ramos, e o secretário tem muito compromisso conosco. Ontem ele praticamente formalizou o apoio ao Hospital de Bocaina do Sul, a reabertura, ou a possibilidade de entender o que está acontecendo, que foi fechado pela Vigilância Sanitária, o Hospital de São José de Cerrito, que passa por sérias dificuldades. Ontem estiveram aqui em Lages o presidente da Câmara, o prefeito em exercício não pôde ficar, mas também, junto com outros vereadores, pessoal, empresários do Cerrito, para tentar resolver esse problema. Mas deixa eu já dar bom dia e cumprimentar aqui o nosso secretário regional, o representante do governador aqui na Serra de Santa Catarina, o braço direito do governador Raimundo Colombo, o secretário João Alberto. Prazer tê-lo, senhor, aqui conosco. Bom dia, secretário. Bom dia, Jones. Bom dia, Alex. É uma satisfação participar da programação aí, né? Trazendo notícias da Serra, trazendo notícias do governo do estado aí para toda a população catarinense. Então é uma satisfação participar da programação, Jones Paulo. Ok. Na verdade, secretário, ontem nós tivemos dois atos importantes do governo aqui na região serrana. Primeiro, a posse do secretário
do gerente regional da educação, sai a professora Fátima Ogliari, depois de 8 ou 9 anos no comando, né, da gerência regional, e entra o professor Humberto, humano lá da Penha, ex-diretor do Colégio Agrícola Caetano Costa, né, em São José do Cerrito, nosso colégio agrícola aqui. Qual é o objetivo, por favor, secretário? Perfeito, Jonas. Participamos ontem lá, demos posse ao Humberto, né, uma bela figura, né, e temos absoluta certeza de que fará um grande trabalho frente à GERED, né. Está substituindo a professora Fátima, que também fez seu trabalho, ficou por praticamente 2 mandatos, né. Também agradecer pelo trabalho feito, e a área de educação é uma área muito complexa, muito difícil, mas eu acho que cada um que passou por ali deixou sua marca, né. A professora deixou a dela, e agora o Humberto tem uma nova filosofia de trabalho, né? Ele falou ontem para nós lá da questão da humanização da educação, trazer a comunidade para dentro da escola, né? Trazer os pais para dentro da escola. Ele disse que acha por aí o caminho, né? Porque muitas vezes as pessoas não sabem, os pais não sabem o que está acontecendo no dia a dia ali da escola. Então, o Humberto assumiu ontem, né? Vamos dar todo o apoio para ele juntamente com a equipe que fará parte lá da GERED, para que ele faça um grande trabalho, né? Os números aqui não são muito positivos na nossa região da educação, mas temos absoluta certeza que com trabalho, com união, com esforço de cada um, nós vamos alcançar os objetivos. Então, acho que queremos cumprimentar aqui o Humberto, né? Fez um grande trabalho no São José de Cerrito, lá no Colégio Agrícola. É um espetáculo ver como aquela escola lá, eu digo sempre, nos dá orgulho quando a gente faz uma visita lá e vê aquela gurizada lá, o ânimo, e hoje preparando gente para o mundo inteiro, né? Fomos lá dias atrás com o deputado Gabriel e eles nos apresentaram a turma que estava se formando ali. E aí tinha gente que ia para o Pará, gente para o Mato Grosso, gente... Então isso é sinal de que o colégio deu certo, né? Então só temos que agradecer pelo trabalho que ele fez lá em São José do Cerrito, perde São José do Cerrito, mas com certeza a pessoa que irá substituir também fará um grande trabalho lá. E é claro que a GERED é um desafio muito grande, Jonas Paulo, né? São vários municípios. Exatamente, nós temos 44 escolas aqui da nossa GERED, né? E por falar em 44 escolas, nós praticamente, Jonas Paulo, fizemos melhorias ou reformas em todas elas, né? Na parte da estrutura física está muito bem. E escola boa também se faz com espaços físicos decentes. Nós conseguimos nesse período aí, quando começou com o secretário Jurandir, depois veio o Gabriel, construímos 9 ginásios de esportes. Agora vamos inaugurar um em Otacílio Costa, o do Visconde, e um em Anitta Garibaldi, e aqui do Frodoardo, que está praticamente também pronto ali. E é um espaço importante para a gurizada, para a prática do esporte, enfim. E agora não é só o ginásio de esporte, tem a categoria de arena multiuso, porque lá você tem, pode fazer apresentações de teatro, tem biblioteca, tem salas especiais, tá? Então tudo isso vai contribuir. Estamos reformando o colégio, Alex e Jones, Colégio Industrial, uma obra de quase 7 milhões de reais, uma reforma completa, depois de 50 anos. O Colégio Industrial tem uma história na nossa cidade aqui, né? E trocou de nome, e depois nós conseguimos reverter essa situação e voltou a se chamar Colégio Industrial. O Frodoardo também, toda a sua estrutura física está sendo reformada, e juntamente com o Ginásio de Esportes. Então são obras importantes que estão acontecendo na nossa cidade aqui, na questão das escolas. Então, acho que a educação, com o esforço de cada um, dos pais, dos alunos, dos professores, nós alcançaremos os nossos objetivos, com certeza, Jonas. Secretário João Alberto, aproveitando esta oportunidade, né, já que o senhor entrou na situação das escolas, daqui a pouquinho nós vamos acompanhar o vídeo da posse do Humberto ontem lá na Secretaria Regional, prestigiadíssima, né? Os professores gostam mesmo do professor Humberto, né? Claro que muitos professores na posse. Vamos, já está no ponto aí para a gente acompanhar? Vamos acompanhar o vídeo então da posse ontem do secretário, gerente regional de educação, Humberto, né? Gostaria de pedir. Vice-prefeito, o prefeito Tony Duarte. Olha o Antônio Seron lá, né? Tá aí os professores, olha o vereador Enio Vime, né? Muitos professores, pessoal da região da Amures, acompanhando a posse do gerente regional da educação, o professor Humberto Mano,
muitos professores da rede estadual de ensino, né, acompanhando lá o Zé Adelar, eu vejo daqui, muitos professores parabenizando aí a posse desta pessoa que esteve aqui conosco ontem, né? O professor Humberto no programa, ao professor Aldo ali, Aldo Spessato, né? Está aí, portanto, deputado Gabriel, comandante do 6º Batalhão da Polícia Militar, professor Kleber, a professora Elza, né? Professora Elza Mureto. Está aí, portanto, o professor Humberto, o vereador Adilson Apolinário, presidente da Câmara de Vereadores, Seron, a deputada Carmen Zanotto, nesta foto aí, as autoridades que prestigiaram, na verdade, a posse do secretário, do gerente regional da educação, o professor Humberto, né? Lá o vereador Adilson Apolinário e todas as autoridades. Muito bem prestigiado, né, secretário? Está bem, tá bem encaminhado, né? Não foi uma posse simples, assim, né? Mas eu acho que teríamos que ter. Fizemos isso ali. Um ato, né? Um ato importante, né? Acho que a educação, ela merece destaque em qualquer situação, né? Então, foi muito legal, bem prestigiada, o pessoal muito à vontade, assim, né? Humberto fez praticamente uma palestra lá, né? Na sua fala, mas tem conhecimento, fala muito bem, conhece muito da educação, é um estudioso e com certeza quem vai ganhar é a população. E o interessante, secretário, que ontem quando a gente recebeu aqui o professor Humberto, ele destacava justamente esse desejo dele, esse sonho de trazer a participação dos pais para dentro da escola, né? E a gente até comentou a respeito dos ginásios, que o Jones já trouxe ao longo dessa semana, e essa questão a respeito de se será aberto ou não para a comunidade. Por quê? Porque, como o senhor destacou aqui, o ginásio, pelo fato de ele proporcionar várias atividades, ser uma arena multiuso, então, como aconteceu lá na nossa comunidade lá, no Bela Vista. Aniversário da escola, teve um torneio de futebol lá, os pais montaram um time para disputar contra o time dos filhos e as mães foram torcer, umas para os filhos, outras para os pais e tal. Então, eu queria só saber do secretário o seguinte, essa questão de abrir para a comunidade, porque como o ginásio proporciona essas atividades, e é um desejo do professor Humberto, ele destacou ontem isso aqui, e como o senhor também já falou para a gente, que é uma parceria que tem que ser feita, tem que fortalecer a participação dos pais na escola. Eu queria saber do secretário, há um planejamento a curto prazo já para que esses ginásios sejam abertos para a comunidade para desenvolver essas atividades? Perfeito, até existe uma lei que permite essa possibilidade. O grande problema era com relação de quem é a responsabilidade de quem cuidar, né? Mas eu acho que agora nós podemos, juntamente com o Humberto aí, montar com os diretores uma estrutura para que seja aberto para a comunidade, o que eu acho que é importante. Se você vai trazer a comunidade para dentro da escola, que esse é o desejo do professor Humberto, esses espaços também têm que ficarem abertos, como você deu o exemplo aqui agora do jogo, né? Então, esse é o nosso desejo, essa é a nossa vontade. Nós temos um grande problema nas escolas, nos ginásios, que é a depredação, né? Então, isso nós temos que diminuir esses índices, porque se gasta muito. Nós estamos pensando algumas situações aí para que reverta esse quadro. Às vezes, são os próprios alunos da escola que faz isso. Uma pessoa, às vezes, pode denegrir a imagem de toda a escola, né? Então, vamos trabalhar muito, vamos trabalhar na ideia também de abrir a comunidade o ginásio de esportes, com certeza. Ok, é um sonho do governador. O governador falava para nós, né, secretário, que ele queria, na verdade, não o ginásio só para os alunos. Claro que é importante para que o professor desempenhe o seu trabalho no período de escola, de aulas e tudo mais, mas é importante também que o ginásio fique à disposição da comunidade, né? O governador colocava isso para nós. Não temos nenhuma dúvida, e é nesse sentido que vamos trabalhar juntamente com o Humberto. Agora nós vamos parar para planejar, né? O Humberto já tem mais ou menos uma estrutura preparada. E é claro que esse é o nosso desejo também, Jones. Ok, tá certo. Nós estamos conversando aqui com o secretário João Alberto Duarte, secretário regional, comanda regional aqui na nossa região serrana. Agora não é mais secretaria, como é que é? É gerência regional? Como é que ficou a situação ali, por favor, secretário? Na verdade, nós recebemos o convite do governador dia 13 ou 14. Nós fomos a Florianópolis, não sei se o convite, para voltarmos à secretaria.
Fomos empossados como secretário regional, né? Porque a reforma administrativa ainda vai para a Assembleia Legislativa a partir de 1º de fevereiro. A princípio, ficar a agência, né? Mas vamos aguardar, ver o que acontece. Tem alguns cargos que serão extintos, mas ainda não conhecemos todo o teor do projeto e como vai ficar. Se as licitações serão feitas por aqui, serão feitas por Florianópolis, porque a ideia das secretarias é realmente você estar mais próximo da população, dos prefeitos, da prefeitura, para não fazer esse caminho até a capital. Então, eu acho que é muito positivo, o resultado é bom, é significativo e nós, dentro da nova estrutura, vamos nos adequar, não sabemos ainda bem como ela vai ser, mas com certeza que vamos nos adequar e ela vai continuar com o mesmo objetivo, que é estar próximo da população. É esse também o desejo do governador e quando se criou as secretarias regionais era essa ideia, a descentralização, para você não precisar mais os prefeitos trilharem o caminho da capital. Então seria um braço do governo aqui na Serra, né? Como são 36 secretarias regionais, é um resultado muito positivo, a população aprova, temos pesquisa de que isso é aprovado. Então, depois nós podemos conversar, João, um outro dia, para explicar bem certinho como é que vai ficar a Agência de Desenvolvimento Regional. Que vai ser o nome agora, exatamente, né? Exatamente. Agência, depois da reforma, depois na da Assembleia reforma, Legislativa. Saber quais os cargos serão extintos, né? Que isso. O diretor-geral já é uma da situação, mas tem alguns outros que devem também ser extintos ali, né, Jones? Pessoal, na verdade, com relação à Secretaria Regional, reclama muito da distância, secretário João Alberto, né? Lá no perto do próximo ao aeroporto, né? Não, que, é claro, para os municípios do interior até é melhor, né? Exato. É mais centralizado, mas para o povo, para a comunidade aqui de Lages, ela é mais distante. Tinha um projeto, né, na época do secretário Jurandir Agostini, que ele era o secretário, em trazer ela para a sede ali da Casan. Tem esse projeto ou não? Tem esse projeto. Jonas, só para vocês entenderem como é que está a situação da Casan. Depois que ela que virou isso. CEMAS aqui, o prédio e o terreno lá da Casan ficou para os... para a Associação dos Funcionários, certo. Né? Uhum. E depois por... ASCAN, né? Exatamente. E depois desse período que praticamente já há 12 anos, né? Que, isso. Agora, o ano passado, ela... o terreno e toda a área ali retornou para o Governo do Estado. Migrou para o Governo do Estado, que bom! Está oficializado tudo. Foi feito o projeto, o tempo do Jurandir, do Gabriel. Mas naquela oportunidade, o governador entendeu que a prioridade seria a reforma das escolas. Certo. Também que concordo e eu acho que era essa ideia e foi feito. Estamos com o projeto, conversamos com o governador deu ok para nós, esse ano nós vamos trabalhar para que toda a estrutura da Secretaria Regional venha para o prédio da Casan, né? Já temos os valores aproximados aí da reforma e a ideia também, Jones e Alex, é você trazer para lá a GERED, a Gerência da Saúde, porque nós temos um espaço ali de 12 mil metros quadrados naquela região ali. Então é muito significativo. Tem uma área que deve ser destinada à Polícia Militar para ampliação do setor de câmeras de segurança, que hoje ela está saturada lá. Então, dentro do 6º Batalhão. Exatamente, dentro do 6º Batalhão. Então a ideia é essa, você levar toda a estrutura do Governo do Estado para a região ali do bairro São Cristóvão, que é uma região que não tem problema de estacionamento, tem espaço para toda a estrutura do governo, e é claro que imaginamos que esse ano a gente deve concluir esse projeto. Nós temos um prédio no centro da cidade que deve ir a leilão, e parte desse dinheiro do leilão é para a reforma da secretaria. Bom. O governador já autorizou... E acho que é importante e temos absoluta certeza que esse ano nós queremos realizar esse sonho aí, que é de trazer a SDR aqui para o prédio da Casan. Olha que boa notícia, hein? Que novidade, temos né? Uhum, novidade, então, está aí, portanto, este ano mesmo teremos a reforma da estrutura lá. E o senhor falou uma coisa muito certa mesmo, né? Dá para colocar toda a estrutura da Secretaria Regional lá e parar de pagar aluguel, né, secretário? Exatamente, nós temos vários prédios aí que a gente paga aluguel e a ideia é essa, né? Então,
Com certeza que isso vai ser realizado, né? E já, como eu falei, já tivemos o ok do nosso governador. Ok, tá certo, tá aí. Jones, oi, pois vou não? comentar com o secretário aqui uma questão também. Hoje a Coab é lá na secretaria, lá né? Lá na secretaria, exatamente. E a gente tem acompanhado aí, porque sempre o pessoal está naquela movimentação do seguro da Coab, fazendo as escrituras e tal. Então, sempre as pessoas nos procuram e quando a gente informa que é lá na STR, o pessoal chega a desanimar. É difícil, chega a desanimar porque realmente. É longe, de ônibus, fica na contramão e tal. Mas aí tudo viria junto para... Viria para ali também, com né? Com certeza, com e certeza. E eu queria destacar também o seguinte, queria perguntar para o secretário aqui, esse assunto que o pessoal sempre está questionando, secretário, a respeito daquele prédio ali do Aristiliano, se já tem alguma definição, está na justiça, como é que está, uns decidem pela demolição e transformar aquela parte ali numa praça, outros já defendem que permaneça, faça uma reforma e crie uma nova estrutura para uma biblioteca, alguma coisa assim. Queria saber do secretário em que pé que está essa situação. Perfeito. Eu tenho uma posição muito clara com relação ao Aristiliano, né? Eu acho que ali tem que se virar um espaço público. Exatamente. Eu tenho, porque ali dá para se fazer. Nós temos um pré-projeto da revitalização do centro, que vem de encontro com o cabeamento subterrâneo, né? Que é uma obra que já está bem adiantada. A reforma do. A restauração do Colégio Rosa, que devemos entregar agora no mês de março, está ficando um espetáculo. Então, que vai ser um espaço cultural importante para a cidade. Vai ser uma das grandes obras aqui, que é de restauração. Ela demorou um pouco, mas porque reforma e restauração são diferentes, né? Então, todos os detalhes têm que ser seguidos. E isso está sendo seguido à risca. Vamos, com certeza, entregar em março essa obra importante ali. Mas com relação ao Aristiliano, tem uma decisão da justiça, através do promotor, de que teria que ser restaurado o prédio do Aristiliano. E uma decisão da justiça se respeita. Nós entramos através da Procuradoria-Geral do Estado para que seja derrubada essa liminar e que seja demolido o prédio para dar espaço a uma grande praça ali. Mas vamos aguardar a decisão da justiça. Em não acontecendo isso, porque estive com o Dr. Silvio Orsato dias atrás e ele me disse o seguinte: João, olha, todo o entorno do colégio está autorizado a ser demolido. Então vamos pensar também numa segunda ideia, né, Jones Paulo? Claro. Se não acontecer, se a justiça determinar que tem que manter o prédio, vamos estudar uma outra possibilidade, porque toda aquela estrutura em torno do colégio, o que está em questão é só a obra do colégio, né? O entorno, onde que tem aquela casa coberta, onde que tem aquele outro prédio do lado ali, não está em discussão. Então, vamos aguardar, até falamos com o governador dias atrás, João, vamos aguardar o que, que a justiça determina. Se determinar que tem que manter em pé o prédio, vamos estudar um outro projeto ali para ser feito, né? Mas é um projeto muito bonito, muito importante, que é a revitalização de todo o centro ali, que inclui os dois calçadões, a Nereu Ramos, a Coronel Córdova. Então é um projeto importante, arrojado, e que o governador está se empenhando muito nessa questão, mas enquanto não sair uma decisão da justiça, nós estamos de mãos amarradas. Mas existe essa possibilidade de restaurar o prédio ali. Que bom, né? Está aí, portanto, outra boa informação na situação do Aristiliano Ramos. Aqui deixa eu mandar um abraço para o Davis, né? O Davis manda aqui no WhatsApp mais ou menos assim, diz para o João Alberto que ele não é mais o mesmo, melhorou e melhorou muito. Um abraço, Davis, tudo de bom para o amigo aí. Aí tem as perguntas aqui que já estão chegando, né? Deixa eu perguntar aqui para o secretário, né? Pergunta que chega aqui. Secretário, quantos funcionários tem a Secretaria Regional e na reforma deve ficar com quantos? Jones, a Secretaria Regional... Um abraço, Zé. A Secretaria Regional são 16 cargos comissionados, certo. Que pela nova estrutura deve ficar 12. Né? Temos em torno de 6 funcionários efetivos, que é o contador, né? E mais advogado. Alguns funcionários. O não advogado é cargo comissionado. Ah, né? Sim. Temos 6 estagiários, né? E temos a terceirizada, que são os guardas, são o pessoal da limpeza, né, que conta na estrutura também. Né? Nós temos o DINFRA também, que é uma estrutura à parte, que
Inclusive, nós estamos no prédio alugado, aliás, um prédio do De Infra, né? Eles nos cederam para ocupar a estrutura, a parte de cima. A parte de baixo tem a Coab, que funciona lá também, que nós falamos agora há pouco, e toda a estrutura do De Infra, né? Certo. Então, em torno de 40 funcionários. O Cine não é pela regional? Não, o Cine é pela regional também, mas ela funciona aqui no centro, né? Certo. Que a ideia também é você transferir para lá, né? É um prédio alugado, assim. Então, assim, com a terceirizada, com os estagiários, com os comissionados efetivos, em torno de 40 funcionários lá. Ok, tá certo. Jones, pergunta para o secretário regional: aeroporto de Correia Pinto, sai ou não sai? Sai, com certeza, né? Esse diz, João, qual é as metas, quais são as prioridades deste mandato do governador Raimundo Colombo? O aeroporto, retomar as obras do acesso, é uma novela, né, Jones? É uma novela, realmente, às vezes o cara fica sem paciência quando se trata de aeroporto. Mas as obras foram retomadas do acesso, e com certeza que muito em breve vão terminar o acesso. Toda a estrutura física está pronta, o mais importante é a pista, né, Jones Paulo? E tem algumas questões aí com a relação à ANAC, que é a Agência Nacional de Aviação Civil, né? Para homologação, para toda essa estrutura, mas a parte do governo do estado, que é a construção da obra, depois de tanto tempo, temos a absoluta certeza que esse ano vai avançar muito, né? Agora, o pessoal também está tentando de que os voos aqui, as empresas que estão lá aqui, recebam também aquela... é um benefício do governo que é... Incentivo, né? Do governo. Me fugiu a palavra aqui, mas eu já, daqui a um pouquinho, já... para que se torne mais barato as passagens. Agora tem que ter uma empresa que venha para cá. Se tem a possibilidade aí da Azul, da TAM, a ver se instalar aqui. É o subsídio. O governo federal subsidia as passagens, então o custo é menor. Temos um grande problema que hoje para as empresas virem para Lages, como que tu chega até Lages? Não, tu vem a Florianópolis, daí tu pega o carro. 2 horas dentro da capital, mais 3 horas de viagem. Ah, o cara desanima, né? Desiste na hora. Mas, né? Assim, ó, uma das prioridades é que... Eu não lembro o nome da pessoa que fez a pergunta do aeroporto. José. Uma das prioridades esse ano é a questão do aeroporto. Então, vamos trabalhar muito determinados na questão do término das obras do aeroporto. Preço final que vai custar mais ou menos esta obra ali, hein, secretário? Pelo amor de Deus, hein? Uma obra ali que era para ser realizada, eu lembro muito bem, aquilo ali faz mais de 10 anos que o aeroporto está. 12 anos, eu não tenho bem... 12 anos. Nós temos o aeroporto Correia Pinto aqui em Lages, né? Que ele funciona bem, tem toda a estrutura, mas com certeza que toda a estrutura vai funcionar lá na cidade de Correia Pinto, né? Que é importante para o desenvolvimento da região. Certo. Bom, voltando à situação das escolas aqui em Lages e também na região, nós temos alguns problemas, na verdade, que a secretaria o ano passado encaminhou, tentou resolver, e eu não sei como é que está. Situação do colégio, do centro educacional, como é que está a reforma lá, que a justiça, na verdade, deu uma segurada, e também do colégio do bairro Bela Vista, que é o colégio... Armando Ramos de Carvalho. Como é que está essa situação? Já foi entregue? O senhor já recebeu a obra ou não, secretário? Não, tem alguma... essa é uma novela, né, do centro educacional. Tem uma questão que está na justiça, em função de que a obra era para ter sido um padrão, foi entregue outro, e aí está na justiça. Ainda temos esse problema no centro educacional. Ontem, inclusive, estive fazendo uma visita lá, Jones Paulo, em função do ano letivo que está começando agora, dia 9, né? Okay. Tem algumas coisas que temos que fazer lá, algumas melhorias, e falei com a Nereida, que é a nossa diretora lá, que a gente vai entregar, fazer algumas pinturas, enfim, aquelas do dia a dia, né? E esse problema ainda existe, né? Está na justiça aí, né? Temos um problema com a empresa. Não diferente lá em cima do Armando, lá nós entregamos o ginásio também lá para aquela comunidade, né? Certo. O Alex, acho que é daquelas bandas lá, né, Alex? Lá daquele bairro. O Alex conhece bem e alguns problemas. Nós, o que que nós temos feito quanto para nos resguardarmos? Quando existe um problema, que é feita uma obra, que é entregue,
Se tem algum problema na estrutura ou não foi material de qualidade, coisa que nós temos um engenheiro que acompanha, o engenheiro dá o ok, né? Então a responsabilidade é a nossa também. Mas quando acontece alguma coisa, nós notificamos a empresa para que seja refeito esse trabalho, né? Temos alguns problemas em alguns colégios. Então todas as empresas que fizeram o trabalho e que sofreu algum problema, às vezes acontece, né, João? Sim. Agora é notificada a empresa para que a empresa refaça o serviço. Então são obras em praticamente todos os colégios. Nós tivemos um grande problema agora que foi com relação à chuva de granizo, né, que atingiu muito as nossas escolas. Um dos mais prejudicados foi o colégio, o CIS, né, que agora é CEDUP, né? Mas todo mundo conhece como CIS, né, Jonas Paulo? E o CIS tem... O Aldo Espessato, quero mandar um abraço. Nosso amigo, companheiro, faz um grande trabalho lá também. E lá tem aquele sistema de construção que é de tipo pirâmide. E é um trabalho muito difícil de ser feito. E atingiu toda a escola aquela chuva de granizo. E praticamente estamos terminando agora. Mas é claro que não... Tivemos problemas nos dias ali, mas graças a Deus todas as escolas foram recuperadas nesse período, né? Então, os problemas, eu sempre digo assim para os diretores, para os professores, quando tiverem problema, tragam até nós, né? Porque eles vivem o dia a dia da escola. Então, e nós temos uma equipe que é contratada só para resolver os pequenos problemas, né? Hoje os diretores também têm um pouco de autonomia em função do cartão, que eles têm, podem comprar até 5 mil reais lá, então facilita um pouco a vida quando é a troca da fechadura, quebrou um vidro, assim, facilita a vida, porque senão tem todo aquele processo, a burocracia, o governador sempre reclama muito a burocracia, e realmente você perde a paciência com essa tal de burocracia, mas infelizmente se você não fizer de acordo como se manda, você pode ter problemas. Isso. Mas é claro que a gente tenta sempre facilitar Secretário, a vida das pessoas. Uma outra questão também que é sempre a tema de discussão nas escolas, porque a gente sempre cita lá o Armando Ramos, porque como eu sou da comunidade, então eu sempre estou acompanhando lá, sempre estou em contato com a direção da escola. E lá o fato se deu pela qualidade, pela péssima qualidade do serviço executado, foi... formar uma comissão fiscalizadora de pais, professores, e aí tinha alguns que faziam vista grossa e protegiam, impediam que a gente fosse lá fazer uma foto e cobrar, né? Mas outra questão também, secretário, os ar-condicionados. Lá no Armando Ramos ficou muito tempo guardado. Estragou. Depois, como a gente começou a cobrar, foi colocado na parede, mas não tinha sido colocado em funcionamento. Então, assim, ó, é esse tipo de situação que a gente se preocupa, porque essas altas temperaturas... Para as crianças é prejudicial. Vai ser colocado ar-condicionado? Vai estar funcionando ou não? Não está funcionando. Que acontece que não tem explicação. Você começa a casa pelo telhado. Foram comprados ar-condicionados sem saber se a estrutura de fiação elétrica comportava. E são praticamente todos os colégios antigos. Não tem capacidade para você ligar o ar-condicionado. Tem que fazer a reforma da rede elétrica. Da rede elétrica, exatamente. Era a primeira coisa para saber. Tinha que fazer um estudo para ver se tinha capacidade. Se a potência aguenta o ar-condicionado. A mesma coisa aconteceu no centro educacional, né? Até foi motivo de matéria aí. E nós fomos lá, para se ter uma ideia, isso papapá, foi autorizada agora toda a reforma da fiação elétrica, e não é diferente de todos os colégios. Onde nós estamos fazendo as reformas agora, nós já estamos incluindo junto a fiação elétrica, Jonas Paulo, porque senão não adianta, meia reforma não está. Então nós tivemos esse problema, aconteceu isso, estamos indo aos poucos, né, Jonas Paulo? Como eu falei, essa questão burocrática, também questão financeira, mas já foram autorizados em vários colégios toda a substituição da fiação para que seja instalado os ar-condicionados. Mas é uma coisa absurda você comprar um equipamento sem saber se ele poderia ser instalado ou não. Então, essas coisas aconteceram, não adianta tampar o sol com a peneira aqui. E vamos tentar corrigir e resolver esse problema com certeza, porque nós temos aqui temperaturas extremas. Tanto frio, muito frio, e muito calor, muito calor também, né, Jonas? Mas eu sempre digo, olha,
Tem que a comunidade cobrar. Não pode fazer vistas grossas, não. Isso é um, também um comprometimento da comunidade. É aquilo que o Humberto está trazendo a comunidade para dentro da escola. Temos um problema? Temos. Quem é que fez o problema? De quem que é o problema? Vamos resolver o problema. Vamos nos unir e fazer isso. Acho que é importante. E a imprensa também tem um papel importante que ela cobra, né, Jonas Paulo? Claro. Como traz as notícias boas... traz a cobrança. A cobrança também. Eu acho que é fundamental essa participação da imprensa e também da comunidade. Ok, tá certo. Nós estamos conversando com o secretário João Alberto Duarte, o secretário regional aqui no programa. Deixa eu mudar um pouquinho, secretário, o foco do papo. Vamos partir para a saúde, já que ontem nós tivemos a visita aqui do senhor secretário do Estado da Saúde e deputado federal eleito nessa última eleição, o João Paulo Kleinubing, né? Ele esteve aqui conosco ontem. Eu estive presente, nós acompanhamos as imagens. O Miller pode rodar para nós, por favor, aí, Miller, da visita ontem aqui no Hospital Tereza Ramos, do secretário da Saúde do Estado de Santa Catarina, o secretário João Paulo Kleinubing, né? Junto com o secretário Gabriel, com o deputado Gabriel, com a deputada Carmen Zanotto, também ali com o pessoal da diretoria do Hospital Tereza, Dr. Edson, né? Ali a diretora do Hospital, Beatriz Montemeso, né? Eu cheguei um pouquinho mais tarde, né? Mas estava lá. Inclusive prestigiou a situação da Carmen Zanotto, da deputada Carmen Zanotto, colocando a situação para o secretário sobre São José de Cerrito, que é uma situação delicada também, né, secretário João Alberto, não é? Não temos nenhuma dúvida. Não é só São José de Cerrito, nós temos problemas em vários hospitais aqui da nossa região. Certo. Bocaina foi fechado, a questão da vigilância sanitária. Campo Belo. Nós temos problema de Campo Belo, Anitta Garibaldi, São José de Cerrito, Ponte Alta, Correia Pinto, o Tarcílio Costa, inclusive eu tenho matéria no jornal, que o Tarcílio Costa, em função de ser um município forte, potente, que arrecada muito, a prefeitura também tem uma participação na manutenção do hospital lá. Certo. Então, toda a nossa estrutura de hospitais aqui da região, nós temos problema. Inclusive, ontem, nessa nossa audiência, nós solicitamos ao secretário João Paulo de que recebesse esse pessoal lá de São José Cerrito, toda a sua diretoria. Certo. E ele prontamente nos atendeu. Fizemos a reunião após esta que estava acontecendo ali. E fez um compromisso conosco também. Ele disse que vai fazer o seguinte, agora no mês de janeiro, de fevereiro, vai visitar todos os hospitais estaduais, certo, do governo, tá? E após isso ele vai fazer uma visita em todos os hospitais que não é do governo, né? Então nós temos vários aqui da região, vamos visitar hospital por hospital para ver de que maneira que o governo do estado pode ajudar, né? Temos absoluta certeza de que é isso que tem que ser feito. Você tem que ir lá... No foco, né? Conversar com a comunidade. Por isso que é bom a Secretaria Regional tá distribuída. Não temos nenhuma dúvida, Jones Paulo. E claro que, se falando de saúde aqui, nós temos o Hospital Tereza Ramos, né, a sua ampliação. O Tereza Ramos vai ficar um dos maiores hospitais de Santa Catarina após a sua conclusão. Imaginamos que no início de 2016 esteja pronta toda a estrutura física. E é claro que agora nós estamos nos preocupando, inclusive na reunião de ontem com a Beatriz, com o Dr. Edson lá, com a Camila, se tratou dessa questão. Agora tem a questão do mobiliário, a questão de funcionários, porque é um outro hospital, né? Hoje vai necessitar mais de 500 pessoas para trabalhar na nova ala, né? Certo. Então, Lages, região serrana, meio oeste, Vale do Itajaí, que trazem as pessoas para Lages, com certeza que vão receber uma importante obra. Eu acho que é das mais importantes obras aqui da nossa região, que é o Hospital Tereza Ramos. São 90 novos leitos, 30 leitos de UTI, Jones Paulo. Então, isso, com certeza que Lages está se tornando referência na área da saúde. E de 100% da obra, como é que está a proporção, secretário João Alberto, do Hospital Tereza Ramos? Já estaria da metade para o fim? Com certeza. 60%, né? E a empresa trabalha diuturnamente, né? Dia e noite. Que até respeitando o horário limite, às vezes, de 22 horas, mas vale a pena a gente visitar a obra ali, porque todo dia a gente vê o avanço, galera. Então está com o cronograma em dia,
E temos absoluta certeza que em 2016, em janeiro, essa obra vai estar concluída. História da passarela, passagem de um lado para o outro, como é que está ali, secretário? Não, também 100%, né, vai existir ali, até tinha uma discussão de fechamento da rua, não, só para estacionamento, mas essa é uma questão que se discute depois, né, vai ter duas passarelas, né, Jonas Paulo, e claro que está dentro do projeto, vai ser feita, né, Jonas Paulo. E isso é motivo de orgulho para a nossa região, né? Essa é uma obra emblemática que vai ficar uma marca do nosso governador Raimundo Colombo, que não tem medido esforços na área da saúde. É, para se ter uma ideia também, agora foi inaugurado lá no Ceará do Bem recentemente o pronto atendimento lá, né? E foram liberados mais 6 milhões de reais, que é para sua ampliação do Ceará do Bem. O Ceará do Bem, todo o setor de imagem vai ser feito lá. Na parte de trás ali, né? Exatamente. Nós tivemos aquele dia. Fizemos uma visita lá, Jones. E toda a setor administrativo e a cozinha serão retirados da atual estrutura, né? Para, com certeza, mais espaço para o hospital. Então, o Ceará do Bem também é uma referência, né, na área infantil. O Nosso Senhor dos Prazeres também, o Governo do Estado libera todo mês 370 mil, que é para urgência e emergência. Então, acho que na área da saúde, Lages vai bem. Secretário, porque... o que nos preocupa também, eu estava conversando com pessoas que, da área, né? O prédio aqui do hospital, o novo prédio do Hospital Tereza Ramos, já está sendo feita a licitação do mobiliário, de toda aquela situação, porque não adianta o prédio ficar pronto. Não, o prédio exatamente. Ali, né? Tem essa preocupação? Tem essa preocupação, claro. Tem essa segunda etapa, já está... tudo sob controle. Já é o momento, né? Não, já é o momento, claro, né? Porque terminou a obra, você tem que rechear, como diz o outro, né? Todo o mobiliário. E aí que vem o problema. Exato. Não, mas está tudo sob controle, a questão dos funcionários também. Então, é uma obra que a gente está tendo toda a preocupação, porque se você constrói o prédio, daqui a um pouco, e daí? Fica vazio ali, né? Não, né? Mas toda essa preocupação estamos tendo aí, juntamente com a Secretaria de Educação, de saúde, para que realmente quando terminar a obra esteja pronta a 100%. Lá no Hospital Infantil, secretário, o senhor falava agora há pouco, nós estivemos junto com o senhor lá acompanhando a estrutura que está sendo feita, é praticamente uma estrutura nova na parte de trás, com a parte de administração, cozinha, vai funcionar toda esta situação. A gente que esteve lá sabe do compromisso que é e o que está sendo feito. Então, quem passa ali não vê, mas a obra é fortíssima lá, viu, Alex? Né? Nós tivemos junto com o secretário João Alberto. 6 milhões de reais foram destinados pelo governo do estado. Aí, você vê, 6 milhões de reais é uma obra fortíssima. Mas no hospital infantil nós temos a oncologia infantil, que ela está parada. Tem essa preocupação? Não sei se o senhor tem esse conhecimento, secretário, de reativar, junto com a doutora Cristina. A doutora Cristina, ontem eu conversava com ela também, né, a médica pediatra na parte de oncologia, ela tem essa vontade de reativar a oncologia infantil, né? Jonas, tudo isso aí a gente tem que sentar, discutir, ver, e é claro que com certeza que temos interesse e vamos sentar e conversarmos, porque é importante, né? É importantíssimo, né, Jonas? E claro que vamos sentar, eu sempre digo, nós estamos abertos na secretaria, né? Todas as reivindicações, os pedidos... principalmente nessa área da saúde, nós temos uma preocupação muito grande, Jonas Paulo, que é... É uma preocupação do governador, com, né? Com certeza, fazer com a melhoria na área da saúde, né? Nós temos, com certeza, esse objetivo, nós vamos sentar com a estrutura, com o pessoal da diretoria do Ceará do Bem, para que também se consiga trazer essa parte da oncologia, né, Jonas Paulo? E vamos conversar, né? Ok. Eu tenho uma foto para mostrar com o senhor aí, para o senhor, né? Por favor, Miller, né? Será que essa composição ali dessas duas pessoas ali deve sair, né? Ontem eu falava com o ex-secretário Antônio Seron, né? Estava presente lá na posse do Humberto, né, do professor Humberto. Até uma foto ali especial para mostrar ali, Miller. Vamos ver lá, se puder, essa foto aí, quem sabe. O que é cachorro, secretário? Olha o sorriso. Então, o sorriso dos dois ali. É um sorridente. Mas são duas pessoas que a gente tem uma admiração, né? O Tony e o Seron, uma pessoa assim que torce muito por Lages, trabalha muito por Lages.
Vive Lages 24 horas, né? 24 horas, né? Eu até achava, viu? O Serrão não quis pretender, não quis assumir nenhum cargo do governo ali. É verdade. Senão ele teria que ir para Florianópolis, até aqui mesmo na Secretaria Regional, né, Jones Paulo? Mas ele não, ele disse que quer fazer um trabalho assim, quer ajudar, mas não quer nenhum cargo do governo. E deixa eu lhe fazer uma pergunta politicamente, já que o senhor é uma das maiores lideranças do partido do PSD, o partido governador aqui na região. O nome de Antônio Seron seria o nome, já que ele perdeu a eleição, a outra eleição, a eleição passada, mas perdeu a eleição bastante disputadíssima, né? Seria o nome Antônio Seron, do partido, a ser o indicado a disputar a eleição a prefeito aqui em Lages? O Antônio Seron está credenciado, né, Jones? Não, como o senhor dúvida também, né, não, secretário? Eu acho que Gabriel, você que está na política, né, como diz o Seron, né, ele está preparado, né, para disputar uma candidatura aí, né? Mas ele sempre tem dito o seguinte: olha, não sou nenhum problema, né? Se lá na frente eu verificar que não sou eu, não tenho nenhum problema, eu vou ajudar o projeto aí, né? O partido vai ter candidato, né? Isso é claro, né, Jones Paulo? Inclusive você deu um sorriso aí que eu acho que você está se preparando de novo. Mas, né? Mas com certeza, você não é uma pessoa preparada para assumir qualquer cargo em qualquer canto desse Brasil aí. E não temos nenhuma dúvida, né, que ele é um pré-candidato a prefeito, né? Tem o Gabriel, tem várias pessoas aí, né? Mas tem seu as composições, também, né, Jones Paulo? Isso nós não temos nenhuma dúvida que já quase que começa o pleito eleitoral para prefeito, né? Mas as composições, enfim, vamos ver o que acontece no futuro. Mas não temos nenhuma dúvida que o Antônio Seron é um pré-candidato, é o nosso candidato, e é claro que tem outras pessoas que pleiteiam também a prefeitura, mas isso fica um pouquinho mais para frente aí, Jones. Ele colocou ali: Jones, se vingar essa foto aí que você colocou, eu rasgo meu título. Cidadão colocou aqui. Mas o outro também colocou: Jones, poderia ser Seron? Pergunta para o João Alberto: se o Seron convidar ele para ser vice chapa pura, ele aceita? Olha, você que está na política, você não pode fugir da peleia, né, Jones Paulo? Não tenha nenhuma dúvida, né? E é claro que você quando está num time de futebol, você quer ir para a seleção. Tá certo. Boa, boa, boa. Gostei da resposta, essa é boa. Secretário João Alberto Duarte, com relação à situação da infraestrutura dentro da Secretaria Regional, como é que está esse trabalho? Não, tranquilo, né, Jones? Nós temos uma boa estrutura lá, né? Nós temos todo o setor jurídico, funciona bem, toda a questão das licitações, né? Nós hoje temos muito bem organizado lá toda a estrutura da Secretaria, né? A parte de contabilidade também, que é um funcionário efetivo, é o Anderson, uma bela figura, que nos dá muita segurança, né? Porque você hoje tem que estar seguro de tudo que você assina. A partir do momento que tu assina, tu fica responsável, né, Jones? Nem pode ser diferente, né? Então o Anderson, que é o nosso contador, mais o Gustavo, que é o nosso jurídico, isso nos dá muita segurança, né? Aí nós temos um problema que é na questão da infraestrutura, que seria o engenheiro que faz o acompanhamento de todas as obras. Então não é fácil a vida do nosso engenheiro lá, nós temos um engenheiro, Jones. E ele tem que fiscalizar todas as obras, ele tem que assinar todas as obras, ele tem que receber todas as obras, Jones. Então, nesse da questão da gerência da infraestrutura, nós temos um problema. Nós temos vários estagiários que ajudam, né? Temos um engenheiro elétrico também que está à disposição da secretaria, que também nos dá um suporte muito grande. Temos uma estrutura boa, Jones, muito aqui, boa. Ó. Boa essa. Jones, João Alberto é uma pessoa muito boa. Temos que arrumar ele de prefeito, nem que seja lá na Lagoa da Estiva. Boa, amor. Tio Paulo, um abraço. Tio Paulo. Que coisa, né? Secretário João Alberto, eu quero dizer pro Milton Barão aqui, Milton Barão, né? Mandar um abraço ao Barão. Barão tá quieto Tá quieto. Mandar um abraço pro Barão e dizer que o João Alberto me convidou e o Seron para me assumir a área social e eu não aceitei. Foi ou não foi, João? Foi verdade. Né? Anunciaram. Viu, Barão? Tá bom, Barão? Barão anunciou, João. Barão anunciou aí. Tem que primeiro tá a par da situação, né? Mas tá aí, portanto. João Alberto, você falava para nós da situação, o senhor falava para nós agora da situação fora do ar,
da estrada da Coxilha Rica. Ela pode ser asfaltada mesmo, é, secretário? Pode, por favor. Eu acho que é um assunto bem importante. Isso. Que nós vamos falar aqui das estradas da região, né? Certo, pontes e tudo mais. Ponte. Né? Olha, para você ter uma ideia, hoje nós estamos fazendo a estrada de São José de Sorrita a Curitiba. Está a obra a todo vapor, né? Uma antiga reivindicação daquela comunidade. A estrada de Anitta a Celso Ramos, já está assinado o contrato, temos um problema ambiental que deve ser resolvido agora nos próximos meses, próximos dias aí, mas já está assinado o contrato. São 26 quilômetros de estrada de chão ali que serão asfaltados. A estrada de Campo Belo, BR-116. Nós tivemos um problema nisso, a obra foi meio lenta. Mas agora está andando. Agora está andando, já está com 12 quilômetros de asfalto pronto. Isso. 100% vamos terminar esse ano com certeza, né? O projeto da estrada de Otacília BR-282 está pronto. É o sonho do governador. Exatamente, né? O projeto da estrada de Painel a Lages também está pronto. A estrada de Painel a São Joaquim, a obra está andando devagar também, mas agora já estamos com outra estrutura. O governador falou com a empresa lá, vão dar um novo ritmo e com certeza que esse ano ela vai melhorar bastante aquela estrada. Estivemos com o governador na quinta-feira em São Joaquim, onde o governador foi levar recursos para a estrada do Caminho das Neves, né, que é o batalhão Décimo Beck que está tocando uma obra muito bem feita. Estivemos lá junto com o coronel Souto Maior, uma grande figura, olha, um belo trabalho. Estivemos junto lá no canteiro de obras, no britador, Jones Paulo, a obra é um espetáculo, né? Então acho que está de parabéns. Não é um ritmo muito acelerado, mas é uma obra muito importante, que do lado do Rio Grande do Sul ainda nem se mexeram, mas isso. Nossa parte nós estamos fazendo aqui, né, Jones? E também falar um pouco da estrada da Coxilha Rica. Nós, juntamente com um grupo de pessoas, cooperativas, sindicatos, moradores e produtores daquela região, com a baixa assinada de centenas de assinaturas, solicitando o asfaltamento daquela estrada lá, que é a estrada da Coxilha Rica, que vai aqui pela Vigia. Depois, para as pessoas entenderem um pouco, depois da Polícia Federal aqui, Polícia Rodoviária Federal, uns quilômetros à frente, e tu pega a esquerda, é a estrada que vai ser feita, né? O governador atendeu, o projeto está pronto. O governador pediu para que o DEINFRA, através, juntamente com a Secretaria Regional, fizesse o projeto das pontes, que o grande problema ali é no período de chuva, Jones. A ponte, ela praticamente está no leito do rio e qualquer chuva a água passa por cima e você não pode passar. E tem problema de transporte escolar, tem problema da produção agrícola, também os pecuaristas têm problema. E o governador autorizou. As pontes ali, Jones, são três pontes. Dá um valor de aproximadamente 5 milhões de reais. O governador já autorizou, devemos lançar o edital até o dia 15 de fevereiro. Certo. E depois trabalharmos na questão do asfaltamento, que são 35 quilômetros de asfalto ali que vai até o bodegão, né? Então, isso vai beneficiar toda a pecuária da região, o turismo da região e com certeza a agricultura da região, para você ter então, uma ideia. Então está confirmado o asfaltamento daqui até o bodegão. Até o bodegão. Jones Paulo, para você ter uma ideia, nós já temos duas cooperativas instaladas ali. Então isso é um pedido das cooperativas também, né? Porque aquela região, hoje, a região de Campos Novos não se tem mais terreno para se plantar. Por que que a Cooper Campos veio para lá? Já está instalada. Já está, inclusive, tá produzindo. Produzindo, exatamente. A Cooperplan, um pouco mais para frente também, isso. Produzindo já. E isso é importante nós desenvolvermos aquela região. É o centro do agronegócio, né, João Alberto? E, Jones Paulo, é claro que o governador tem uma grande preocupação com relação ao meio ambiente, mas tudo isso vai ser respeitado e trabalhado e vai ser uma grande região agrícola, né, ali. Não temos nenhuma dúvida, Jones Paulo. Eu acho que está de parabéns ao governador por esse entendimento, porque é um pedido das cooperativas, é um pedido dos sindicatos e é um pedido dos produtores ali da região. Já tem data marcada para licitação, para isso, para das pontes até o dia 15 de fevereiro. Depois vamos trabalharmos essa questão e logo em seguida também vamos lançar o edital para o asfaltamento, Jones. Ok, tá certo. Tá aí, portanto, o secretário regional João Alberto Donati. Que notícia boa, hein? Né, Alex? Aí o asfaltamento daqui até o bodegão. Olha... E o secretário João Alberto, ele tem uma missão muito importante aí nesse ano, né?
porque a gente ouviu ontem do secretário de Estado da Saúde, quando ele recebeu as reivindicações da região ali, ele já deixou bem claro que quem vai fazer esse meio campo é o secretário regional, né, para que as pessoas não precisem se deslocar até Florianópolis. Exatamente. Pra, né, pra, inclusive, pra reunião com o pessoal de São José de Sabrita, a diretoria, foi ficou determinado que vai ser feito aqui em Lares. Mas não se deslocar para Florianópolis. E a gente sabe, na, a gente sabe centro, que né? As questões, principalmente na área da saúde, né, secretário? A gente teve aí há pouco tempo problemas com o hospital Nossa Senhora dos Prazeres, né, aquela questão ali de cirurgia, responsabilidade, né, da prefeitura, responsabilidade do governo e tal. Do governo do Temos estado. Todo ano esse problema. Todo ano tem esse problema, né? Então, ontem ficou bem claro, através do secretário de Estado da Saúde, que essa missão é sua de estar fazendo essa ligação com o governo do estado, né? O senhor é o elo de ligação. Não tem uma dúvida, né? E com certeza, pelo que o senhor destaca aqui, também na questão de infraestrutura, tudo isso vai se voltar para a Secretaria Regional. Que é o seu papel já. Mas como esse é o secretário. Objetivo, esse é o objetivo, né? Esse é o objetivo. E muitas vezes as pessoas até acham que. Porque ali já foi chamado de cabidaço, já foi chamado de um monte de coisa, né? Mas a gente sabe da importância, trabalho. Não temos nenhuma e dúvida. Principalmente na questão do hospital ali, né, secretário? Porque daqui a pouco pode dar problema de novo. Então eu queria perguntar para o senhor assim, ó, já existe um projeto, já existe uma definição para que não ocorra mais isso, para que o recurso já seja garantido, independente se vai ser a prefeitura, se vai ser isso, o governo do estado, porque a gente viu ali, secretário, a gente viu ontem ali a cúpula gestora da saúde no município estava ali. Estava, né? Ali a representante pessoal que conhece da regional município. De saúde, né? Estava estado, município. Não estava a secretária municipal de saúde, Cristina Subtil, porque ela está fora do país, prestando e... defendendo o doutorado. Né? Mas a Carmen estava representando. Mas estava bem representada pela Carmen, né? Estava, né? Não, e a deputada Carmen representando. Carmen Zanotto vai estar conosco segunda-feira aqui no programa. A deputada Carmen conhece muito da questão de saúde, né? Nós temos a nossa gerente regional, que é a Camila Bassin. Camila Bassin sabe tudo, conhece também. Muito, então... E a Beatriz nem se fala, né? Não, a Beatriz com certeza que era a gerente regional... Está na direção do hospital, juntamente com o Dr. Edson, que presta um grande serviço, né? E essa área da saúde, ela é muito complexa, né? Mas todas essas questões, no final do ano, sentaram, conversaram e resolveram o problema. Então, eu acho que essas coisas não devem deixar chegar nesse ponto, né? Aí virou aquela discussão. Junto da pressão, justamente, né? Nessa questão. E a população, quem sofre com isso é a população, e não é isso que nós queremos. Para que não, né? Novamente esse nós ponto. Nós não podemos chegar que atinja a população, né? Então essas questões têm que ser resolvidas internamente, antes, para que não se dê problema. Mas eu acho que está bem encaminhado, nós temos assim uma boa sintonia aí, e eu acho que faltou talvez um pouco de diálogo nesse sentido, se resolver o problema, e com certeza que não queremos deixar nessa situação aí novamente. Claro. Secretário João Alberto, como é que está o relacionamento, a relação, na verdade, entre Secretaria Regional e Prefeitura agora com o Antônio Duarte? Muito boa, né? Nós tivemos uma relação muito boa com todos os prefeitos. Ontem, inclusive, participamos da posse do novo presidente Tamures, que é o... Você já foi lá ver no sexto batalhão, lá na cela, ver o nosso prefeito que está lá preso? É, o prefeito está passando numa situação assim, né, Jones? E que a justiça está tratando dessas questões, né? Então... O senhor esteve lá já conversando com ele? Conversamos, sim, conversamos com ele e essa é uma questão da justiça, deixa que resolva, né? Exatamente, então nós tratamos das questões administrativas, né, para que se dê continuidade. O Antônio hoje está em prefeito interino e temos boas conversações com ele. Hoje, inclusive, 10h30, temos uma reunião com o Antônio aí para tratar de alguns pontos da estrada da Coxilha, que o pessoal tem problema. Alguns pontos ali no viaduto, né? Na questão do viaduto ali, os caminhões... Da BR-282, né? Não, dessa estrada da Vigia. Ah, sim, lá sim. No viaduto, lá no viaduto. Exatamente, lá tem um problema. Nós vamos tratar juntamente com o pessoal da cooperativa e o Tony essas questões. O Tony está cumprindo o mandato agora... em função do afastamento do prefeito Eliseu, mas nós temos uma relação muito boa com os prefeitos, porque o governador me disse o seguinte: João, ó, não tem bandeira política a Secretaria Regional. Então nós temos um trabalho com todos os prefeitos, assim, uma relação muito boa, sabe, João? De respeito, né? Porque nós compreendemos e entendemos os anseios dos prefeitos, porque
O governador Raimundo Colombo foi prefeito 3 vezes. Então ele sabe dos problemas, as pessoas batem na porta do prefeito, nos municípios menores, sabe onde que o prefeito mora. E na grande maioria, a prefeitura é a maior empresa da cidade. Entendeu, Jonas? Então... Na maioria dos municípios. Aqui em Lages. Lages tem 5 mil funcionários. É a maior empresa. Nenhuma empresa aqui de Lages tem 5 mil funcionários. É uma máquina muito grande, uma estrutura muito grande. Né? Então, essa relação é muito boa. Nós procuramos, o governador atendeu a todos os prefeitos. Eu vou dar um exemplo aqui. O Fundan. O Fundan é aquele fundo de apoio aos municípios. Certo. Todos os municípios de Santa Catarina receberam. Qual foi o critério? Pela população. E nenhum município recebeu menos de R$800 mil. Aí é o seguinte, cada prefeito elegeu suas prioridades. Uns compraram equipamentos, outros pavimentação de ruas, enfim. Optaram, fizeram a opção. Né? Então essa é uma prioridade do prefeito que o governador deixou muito à vontade. É claro que o prefeito tem que prestar conta de tudo que desse dinheiro, mas todas as nossas prefeituras estão equipadas com equipamentos novos, patrolas, rolo compressor, enfim, todo equipamento. Hoje é um espetáculo, não se vê mais prefeito reclamar de equipamento. Então, aqui em Lages nós tivemos aqui, chegou um monte de equipamento, lembra ali na Duque de Caxias, colocaram isso, o maquinário. Agora teve desfile. Onde é que tá? Sumiram, né? Ou não? Estão trabalhando? Não, estão trabalhando. Será? Né? Então eu não tenho visto, né? Porque lá no Morro do Posto, as ruas lá, o prefeito Tony. Para chegar lá só a cavalo. Morro do Posto, Novo Milênio, Santa Clara, Centenário, tivemos lá, parte alta da cidade. A feia coisa, Tony, se não se mexer, se não dá um pegão mesmo pesado, a reclamação agora é a hora que voltar os funcionários, estão de férias, vão voltar os funcionários, depois não sei qual vai ser a outra colocação, mas vamos dar um pegão, né? Eu lembro que o secretário, como é que é o primeiro-ministro lá? O primeiro-ministro Rampel, secretário Rampel, qualquer coisinha tava na mídia, porque não sei o que é lá, isso e aquilo, aí guardaram o chefe maior, né? Aí agora ele sumiu. Não aparece mais, você não vê mais as maquininhas ali, por exemplo, na Belisário Ramos, né? Aqui na Papa João 23, passando, limpando o mato. Tá tomando conta, vamos tomar atento nisso aí, hein? Ele tá repousando, ele tá de férias. Tá de férias o Rampel? Tá de férias. Ah, então desculpa. Ou não? Não, acho que não. Não tá nervoso. Eu vejo ele sempre lá, eu passo lá de vez em quando lá no meio ambiente, ele tá por lá dando. Porque ele tá nervoso, ele tem que repousar. Mas tudo bem. Vamos se mexer. Daqui a pouco eu vou mostrar as imagens ali das ruas, ali do Morro do Posto, para vocês verem como é que tá a situação, né, prefeito Tony? Não tô falando aqui que o compromisso é do secretário Tony, é do Joinha, que já esteve aqui conosco, né? Já esteve aqui conosco, o secretário Álvaro Mondadori. Álvaro Mondadori, Joinha, que é da infraestrutura, né? Coordena lá duas secretarias. Mas tá feia a coisa, gente. Olha, vamos acordar. Daqui a pouco nós vamos falar do município aqui. Mas eu queria, para encerrar aqui, secretário João Alberto Duarte, né? O senhor, na verdade, está fazendo a transição de alguns cargos. Celesc sai, o gerente regional, o Etamar Eger, e entra o Afonso. O Afonso é esse aí que nós vamos mostrar agora ali na foto. Ó. É esse mesmo, secretário, ou não? Hã? Vamos ver onde é que está a foto. Não, já vai sair ali. O Afonso, foi a última foto que eu te mandei aí, Miller, né? Tem a última aí, né? Mas já nós vamos... Você estava lendo aí alguma pergunta que não pode ser... Não. Eu vi o Jonas se abrindo aqui, não. Né? Um sorriso. Não, os caras mandam umas coisas aqui que não dá nem pra... Mas aí enfim, é outro papo. Mas como é que está essa situação? Assim, Jonas Paulo, ontem foi substituído a gerência regional da educação. E até no entendimento de que onde na terra do governador e na terra do vice, o secretário também poderia fazer a indicação do gerente regional. Então, sei, aqui coube o Humberto, né, que nós indicamos, e da Celeste nós estamos discutindo juntamente, aí sentamos ontem com o pessoal do PMDB, o Benjamin e o diretório, para tratarmos de algumas questões com relação ao restante cargo. Então, ontem ficou só... na discussão era essa questão, uma dúvida, o porquê de que foi substituído, e uma das razões é essa aí. E da questão da Celeste, estamos conversando com o pessoal do PMDB também, tem um entendimento mais ou menos de que seria feita, o Itamar iria para gerência operacional e o
Uber. O Afonso. Mas aí teria uma situação da seguinte forma, né, secretário? Por exemplo, ontem eu não vi a professora Fátima Augliari lá na transição do cargo. Não sei porquê, acho que deveria estar presente. Ela ficou 8 ou 9 anos ali no comando, né, não custava nada ir lá entregar o cargo para o seu companheiro. Bom, mas tudo bem, acho que foi a falha da professora Fátima Augliari. Certo, não ficou contente em perder o cargo, né? Que é do PMDB, a professora Fátima Augliari, né? Aí o Afonso é do PSD e o Etamar é do PMDB. O PMDB estaria perdendo os cargos aqui? Não, com certeza que não, Jorge. Né? Seria mais a parte profissional, então. É, essa questão aí da direita ficou mais ou menos dessa maneira e estamos. Afonso é cidadão ali. É, isso aí. Meu grande amigo. E um profissional boa, de marca maior, diga-se. Tamar também, nosso amigo. Tamar também, né? Opa. Gente boa, né? Então talvez seja uma troca ali, né? Mas estamos conversando com os partidos, né, Jonas Paulo? Quer dizer, o PMDB vinha para trabalho operacional Na comercial, né? Na comercial e o Afonso iria para lá, né? Isso. Mas tivemos uma conversa muito boa ontem, né? E as coisas estão evoluindo aí nos próximos dias também. Estamos aguardando a reforma do governo para saber quais cargos serão extintos, né, Jonas Paulo? Se fala em quatro. O meu o senhor já pode guardar lá, que não tem problema. Mas enfim, Jonas Paulo, eu acho que através da conversa, através do diálogo se resolve tudo. Né? A questão, nós falamos há pouco aí da questão da área da saúde. Resolvemos com diálogo, né? Então, essas questões da ocupação de cargos, também estamos conversando com os partidos aí, vamos chegar no entendimento com certeza. Ok, tá certo. Bom, nós já estamos no adiantar da hora, quero agradecer a sua presença. Faltou a gente falar de alguma coisa, secretário? Temos bastante assunto aí, né? Mas foi muito bom o papo, gostei muito. Principalmente da Kazan ali, né? Da Kazan. Falei com os prefeitos e disse o seguinte: olha, nós temos uma oportunidade única. Governador, Lajano, Serrano, claro que é governador, mas com certeza que o olhar vai ser diferenciado aqui para a nossa região. Mas nós temos que focar, nós temos que ver qual é a vocação da nossa região. É na agricultura, é na pecuária, é na madeira. Não adianta a gente vir com projetos lá faraônicos que não vão resolver nunca. Vamos ver quais as prioridades da região. Vamos elencar, trabalhar junto. Toda a Mures, que são 18 municípios, 12 da SDR de Lages, 6 do São Joaquim. Mas nós temos que ter a união e com certeza levar propostas concretas para o governador para que as coisas se realizem aqui. Então, o governador já disse, falou que vai dar um apoio para as prefeituras aqui, né? Nós vamos deixar uma grande marca aqui, o governador Raimundo Colombo vai deixar uma grande marca na nossa região. Então, agora é importante a imprensa, o legislativo, o executivo, os moradores da nossa região, a gente se unir para ver o que realmente a nossa cidade tem vocação e no que nós vamos investir, né? Okay. Tem algumas empresas que estão se instalando, como é o caso da Ecomposse, que vai trabalhar a questão da madeira, vai fazer um produto que diz que é mais resistente que o aço, né? Então isso é importante, que parece-me que é para fabricação de carroceria, de caminhões, isso, né, Jones? Eu não tenho conhecimento, estou falando assim, mas é isso mesmo do que eu ouvi falar. Tem algumas empresas como a Sinotruk. Como é que está a história da Sinotruk, João? A Sinotruk, a semana passada foi lançado o edital, 16 empresas se habilitaram para a concorrência, né? A parte do governo, 100%, Jonas Paulo, todo o terreno foi comprado pelo governo do estado, a terraplanagem vai ser feita com recurso do estado. O governo do estado, através da SC Parceria, também vai entrar com recursos para a vinda da Sinotruk para cá. Então, toda a parte do governo está 100%, né? Claro que agora tem a parte dos investidores, que os investimentos não são poucos, né? E também é claro que eles verem a economia mundial, enfim. Eu acho que está bem encaminhado, mas certo. É uma coisa que eu posso dizer com segurança, não, Jones. O governador se empenhou ao máximo, foi duas vezes lá na China, né, e no Japão, fez de tudo, tudo para que isso venha para cá, né? Não mediu esforço, como também em relação à empresa de fabricante de aviões, também o governo do estado vai ser parceiro, entrando com recurso. Mas essa está definida. Eu acho que sim, essa está bem adiantada. Então, a nossa região, eu tenho absoluta certeza, Alex e Jones, que a região serrana é a bola da vez agora, né? Ok, tá certo. Então, secretário,
Muito obrigado pela sua presença aqui no programa. Foi muito importante o senhor estar aqui conosco, passando essas informações para o nosso telespectador, as pessoas que nos dão o prazer de estar junto conosco, ou seja, agora, ao vivo ou também nas reprises do programa. Muito importante. Muito obrigado. Viu, obrigado. Secretário? Parabéns aí pelo programa. Eu sempre tenho dito aí que a imprensa tem um papel fundamental. Fundamental, fundamental. Que ela leva informação para toda a comunidade. Você fica sabendo das coisas que estão acontecendo na nossa região, no estado, através da imprensa, através de vocês. E isso vocês fazem com muita competência. Parabéns ao Alex, parabéns ao Jones, ao Miller, que fica só lá do outro lado, né? Isso. Gerenciando. Gerenciando, mas parabéns aí, né? Miller, você que está já na... De vez em quando ele fala assim... De 15 anos aí, né? Parabéns pelo teu trabalho. De vez em quando ele fala assim... Pá, Jones, não fala isso. Tem que falar, né? O Jones... O Jones está branqueando os cabelos do Miller. Esse Jones não é fraco, né? Mas obrigado, valeu, Jones. Valeu, valeu a pena. Me coloca à disposição aí a qualquer momento. E acho que todas as notícias boas nós temos que trazer aqui. Sucesso, né, lá para nós todos, né? O senhor, secretário. Grande abraço. Sim. Obrigado. Nós temos que ir no intervalo comercial, né? Já a gente vai retornar aqui, mas eu, cada dia, eu me convenço mais, viu, Alex? Atenção pelegada. Se segure no pincel, porque a escada já caiu, né? Não tá fácil a situação, né? É lá, é aqui, é lá no estado, é aqui. Mas lá disse que o mestre maior lá, dos pelegos, como diz o pessoal, diz que deu um grito ontem, diz que ficou louco lá, né? Mas vamos lá então, vamos ao intervalo comercial, né, Miller? Daqui a pouco a gente retorna aqui pra gente falar um pouquinho dos assuntos da nossa terra aqui, mais um pouco ainda, dos bairros da nossa cidade. A situação está difícil, viu, gente? Está complicada, e se não voltar os funcionários da prefeitura, olha, Lages vai virar que é só buraco, buraco e mato, né, tomando conta. Infelizmente. Depois do intervalo, a gente já volta com mais informações aqui no nosso programa. É bem rapidinho. Segura aí, segura as pontas. Esse carro fazendo racha, acertou em cheio eu e meu esposo, nós estávamos de moto, né? Sim, às vezes eu apagava, às vezes ele me acordava, daí eu dormia de novo. Aí essa pessoa ligou pro SAMU, não demorou 5 minutos. O SAMU já me atendeu. A cada 2 minutos, uma equipe do SAMU atende uma emergência em algum ponto de Santa Catarina, salvando vidas sem descanso. Por isso, o governo do estado, em parceria com o governo federal e prefeituras, comprou 52 novas ambulâncias para o SAMU e praticamente dobrou o número de profissionais. Eram 600, agora são 1.000.
Mais equipes, menos tempo de espera, mais vidas salvas. O governo de Santa Catarina faz a vida das pessoas melhor. O SAMU foi essencial, fundamental para minha sobrevivência. Foram anjos na minha vida e com certeza resgatando, salvando muitas vidas, né? Incluindo a minha, né? Estamos retornando, né, neste próximo bloco aqui para trazer as informações aqui na nossa Imagem TV, no programa Na Boca do Povo. Conversamos aí com o secretário João Alberto Duarte, né, secretário regional, onde ele nos falou de toda a situação. Gostou do papo, Alex Miller? Pô, Alex Miller é boa, hein? Alex Branco. Alex Miller. Alex Miller, meu grande amigo, né? Não, show de bola. O secretário aí demonstrou a força do governo aí através da secretaria, né? Certo. Quanto eles têm se empenhado, foi muito bacana e Deus queira que toda essa boa vontade, essa boa intenção aí se transforme realmente em boas ações, né, Jonas? É, vamos aguardar para ver, né? Vamos esperar, na verdade. Foi bacana receber o secretário João Alberto. Isso, ok, né? Bom, eu só quero lembrar aqui que nós não teremos carnaval de rua este ano. Estava programado para que tivéssemos carnaval de rua, inclusive verbas a nível de estado foram garantidas e tudo mais, né? Veio o dinheiro, né, e tudo mais, mas o pessoal optou em não fazer o carnaval de rua, principalmente as escolas de samba, o presidente Urubatã Trindade. Né? Por quê? Porque muito em cima, né, Alex, e tal, já estamos em cima da hora, e o pessoal optou em não fazer. Mas, em compensação, teremos o desfile lá no bairro Habitação, na Álvaro dos Santos, como tem todo ano, né? Nós teremos o desfile com os blocos lá no bairro Habitação. Inclusive, nós vamos participar aqui com um grupo da Imagem TV, né? Vamos largar o grupo lá de pagode, lá de tal, da Imagem TV, né? O Miller no, puxando ali no Abre Alas lá e tal, com a bandeira e tudo mais, né? O Alex do lado dele com o tamborim, mandando ele rebolar e tudo, essas coisas assim, né? É o nosso grupo, mas na verdade não teremos o carnaval. Nós sempre, todo ano a Imagem TV acompanha, nós vamos acompanhar esse ano, né? Mas é, aí, portanto, o Luiz Lins, que é um da Escola de Samba Protegido de São Carlos, né? O Queijo da 7 de Setembro, o seu Urubatã Trindade, da Princesa Isabel, enfim, pessoal das escolas de samba aí, eles estão se mexendo para montar os blocos para fazer o carnaval de rua. O carnaval de rua não, o desfile de blocos lá na Álvaro Nereu dos Santos, no bairro Habitação, como acontece todo ano. Então, fica desta forma, né, a colocação, já que o prefeito Tony, prefeito de exercício, ele todo ano ele desfila nos blocos e ele é apaixonado pelo carnaval. O ano que vem, provavelmente, a volta do carnaval de rua aqui em Lages, né? E aí fica na opinião de cada um dos senhores, né, e das senhoras que estão nos acompanhando, se vale a pena termos carnaval de rua. Você é a favor ou não, Alex? Olha, na verdade, Jones, eu sou a favor de tudo aquilo que movimente... Que dê retorno, que, né? Que movimente a cidade e que dê retorno, entendeu? Eu, particularmente, eu não sou fã do carnaval, né? Certo. Por incrível que pareça, a única coisa que eu gosto é assistir a apuração lá no Rio de Janeiro, quando o cara diz... Nota 9! É, 10! Mas assim, ó, particularmente, Jonas... Não gosta. Eu não acompanho o carnaval, né? Mas eu vejo ali a movimentação dessas pessoas aí que você destacou, até o Marcelo Catê também, sempre tá envolvido. Tá envolvido, grande, né, pessoa. Nisso aí. Então... Eu só não sou a favor, assim, ó, que se torne uma prioridade, que tenha recurso público destinado só para isso, né? Mas não sou contra as escolas de samba, cada um tem a sua cultura, acho bacana, eles correm atrás, eles, mesmo sem recurso, eles dão um jeito e estão lá fazendo o desfile deles, até nunca fui assistir, não acompanhei, mas está se tornando uma tradição, né? E eu acho que, de repente, o carnaval de rua passa a ser lá mesmo. É, né? Quem sabe lá definitivamente. Na Álvaro Nereu dos Santos, constrói as arquibancadas ali, né, como é feito e tal. Mas tá aí a situação então, né, e nós, é claro, ficamos acompanhando
toda a situação. Quem sabe aí vamos trazer mais informações do nosso carnaval de rua, né? Que o ano que vem deve retornar, porque esse ano não, né? Esse ano, na verdade, não vai, não teremos o carnaval de rua, a não ser, né, o carnaval dos blocos lá no bairro Habitação, com vários blocos, né? Bom, tá aí a informação. Outra informação. Bom, deixa eu chamar umas fotos aqui lá do bairro Morro do Posto, com o tio Hélio, que é o presidente da Associação de Moradores, que está indignado com a situação, né? Nós temos aí algumas fotos para que vocês analisem como é que está a situação das ruas do bairro Morro do Posto. Olha só, né? Ali a chegada quase perto da igreja, a subida do morro que sai para chegar na igreja São Pedro, né? A Orli da Conceição Souza, né? Então, é a chegada da igreja, bem à direita é a igreja São Pedro. E os buracos tomam conta, né? Ali a descida do morro, um pouquinho mais à frente, né? Os buracos tomam conta das ruas do bairro Morro do Posto e São Pedro, né? O pessoal tem que fazer um faxinão. O tio Hélio está preocupado também com a área da saúde, né? Situação da saúde no bairro Morro do Posto, no bairro São Pedro. O postinho de saúde tem muitas funcionárias de férias, médicos que não estão atendendo, dentista que não existe, né, no postinho de saúde. Então é uma situação bastante delicada no bairro Morro do Posto, como em outros bairros também. Recebi a reclamação lá do bairro da Penha também, que a situação está terrível, né? Principalmente na parte da área da saúde, as pessoas procuram o atendimento no postinho de saúde, não tem, né? Não tem médico, não tem dentista, não tem gás, não tem... Olha, não tem nem band-aid, não tem nem aspirina mais nos postos de saúde. Então, olha, é uma situação bastante delicada, né? É um momento, é claro, daí você vai fazer uma entrevista com a parte que é responsável, seja a Secretaria Municipal de Saúde. Ah, o problema foi na licitação. Deu problema na licitação, deu problema nisso, né? Nós estamos vendo. Não interessa, né? O povo não pode ficar sem o atendimento. O povo tem que ter o atendimento necessário, principalmente o atendimento único, aquele que é possível ser feito. Então, não coloque-se o trabalho nos bairros. Aí você gera uma expectativa, instala um postinho de saúde, como está sendo montado lá no Bela Vista, um postão de saúde, um andar de um OBS grande. Não adianta você instalar a estrutura e não colocar a parte operacional, né? Não colocar remédio, não colocar enfermeiros, não colocar médicos, não colocar dentistas. Não adianta nada, né, Alex? Não adianta. Então não faça, né? Então não faça. É como diz aquela velha máxima da política. Ninguém é obrigado a prometer, mas prometeu é obrigado a cumprir, sim. E o detalhe, né, Jones, que o pessoal ali do pronto-socorro, eles já orientam que o pessoal, antes de se deslocar ali, que procure o posto de saúde. Claro. Para desafogar ali. Só que se no posto de saúde não tem um atendimento de qualidade... Você vai procurar onde? Vai ter que vir para ali. E o que a gente percebe, eu tive ali, há poucos dias atrás, estive ali trazendo a minha mãe, que estava, né, passando por um problema de saúde. E o que eu percebi ali, Jones, também, uma falha na triagem. Sério? Porque as pessoas ali, ó, os idosos... ficam esperando, e claro que quem está ali está precisando, está procurando recurso porque está precisando. Mas não existe assim, ó, uma triagem que direcione já a pessoa idosa a passar na frente. Então, eu penso, Jones, que teria que ter um médico ali só para atender os idosos, fazer uma triagem separada, atender os idosos por um lado e atender o restante do pessoal por outro. Porque se você... for depender do posto de saúde, da unidade de saúde lá, não tem estrutura adequada para atender. Final de semana, não abre, não tem, né, atendimento. Não. Então, tem que ser no pronto-socorro. Aí você chega no pronto-socorro ali, você vê, colocaram ali uma porta de vidro, certo, e separaram ali, um lado quem já passou pela triagem, outro lado é só para guardar. Mas aí você olha ali, as pessoas estão levando, a primeira dose já é o chá de banco. Uhum. É um chá de banco que é de dar pena. Numa dessas vezes que eu estive ali, Jones Paulo, uma senhora comentou comigo, ela chegou ali, não era nem meio-dia, e já eram 15 horas e tantos minutos. 3 horas da tarde. E ela estava ali ainda. Ainda para ser atendida. Tava não, é uma situação que não dá para concordar e que nós temos que falar aqui e cobrar, né, da Secretaria Municipal de Saúde, enfim, dos órgãos competentes, para que dêem uma condição melhor para o pessoal, né? Não adianta você montar uma estrutura e não dar toda aquela
estrutura de trabalho. Então, é complicado. A unidade de saúde do Bela Vista, que vai ser entregue na sexta-feira, dia 30, próxima sexta-feira, pelo que me falaram, ainda não tive a oportunidade de conhecer as instalações internas, né? Sei. Mas pelo que me falaram, Jonas Paulo, é uma estrutura de mini hospital. Não, é um UBS, né? É como está sendo feito a UBS lá próximo à rodoviária, nos fundos do terminal rodoviário, como está sendo feito a UBS lá no bairro da Várzea. Então são postões de saúde. É padrão, né? Existe um padrão, né? Agora tem que encher a parte interna, né? Aí que vem o detalhe, né? Não adianta, né? Ampliar as equipes, né? Para atendimento da comunidade. É bem isso mesmo, né? Bom, ontem, Alex, por volta das 18 horas, né? Ontem, os bombeiros foram chamados para conter as chamas, né? Em uma casa de madeira no bairro Getal, na rua Olga Chiquetes Bastos, próximo à Escola São Vicente e bem nas proximidades do Rio Ponte Grande. Nós temos as fotos aqui. Com a chegada dos bombeiros, o sinistro foi dominado, mas infelizmente a residência teve a perca total, né? Restando as guarnições evitar que as chamas viessem atingir residências vizinhas. A equipe de perícias do Corpo de Bombeiros foi hoje, está inclusive neste momento no local, para apurar as causas do sinistro, sendo que não encontrava ninguém na residência na hora do ocorrido, né? Isso aí geralmente por motivo do calor, a parte de estrutura da casa, né? A parte elétrica. E aqui essa semana eu conversei bastante com o pessoal do Corpo de Bombeiros, o soldado Diogo, pessoal do Corpo de Bombeiros, inclusive nós vamos trazer eles aqui no programa a semana que vem, para que eles passe algumas instruções para a comunidade, porque esse é um momento muito delicado. O verão é forte, principalmente casas de madeira, instalação velha de energia elétrica, né? Os fios descascados, qualquer coisinha é uma faísca que sai e é um incêndio que já inicia, né, Alex? E também tem aquela situação, né, Jonas? Que as pessoas às vezes ligam ali vários aparelhos na mesma tomada, né? Nossa, pega, pega um T daquele ali e enche dele. Lá em casa é mais ou menos assim. Você pega um teu, você coloca 15 tomadas ali, né? 15 numa tomada só. Olha, vou dizer uma coisa pra ti, dá um superaquecimento e deu, né? Dias atrás ocorreu um incêndio lá na nossa comunidade, lá já é o quarto em 2 anos. Ah. E pelo que descreveram, foi uma situação assim, tinha celular carregando, tinha notebook ligado, tinha geladeira. Meu Deus do céu, né? Mandar um abraço aqui para tá nos assistindo aqui o Dr. Maurício Batalha. Dr. Maurício. Conhece o Dr. Maurício Batalha? Hoje é o procurador do município de Lages, né? Dr. Maurício Batalha está de aniversário hoje, inclusive, hein? E teve uma participação muito, muito forte ali na área da saúde ali. É. Né? Na época dele era meio diferenciada a situação, agora a coisa dá um pouquinho meio. Tentou mudar muita coisa e tentou melhorar e fazer um bom trabalho, doutor Maurício. Então, um abraço ao doutor Maurício Batalha, que está de aniversário hoje, né? E, é claro, aqui a gente manda, em nome do programa, em nome da Imagem TV, um grande abraço e parabéns a esse grande amigo, né? Hoje é o procurador-geral do município aqui, no lugar do doutor Fabrício, né? O doutor Fabrício está afastado pela justiça e o doutor Maurício Batalha está respondendo, na verdade, está respondendo na procuradoria. O pessoal manda umas mensagens aqui, quase derruba a gente, né? Bom, vamos lá então, seguindo com o programa, o Internacional volta no esporte. Vamos falar um pouquinho de esportes bem rapidinho aqui, né? Com relação à situação do Inter. O Inter deve realizar alguns amistosos com equipes do futebol amador aqui em Lages, né, Alex? O Internacional que volta a campo agora pelo Campeonato Catarinense dia 31. De Chapecó contra Chapecoense. Olha, após o amistoso dos colorados do Internacional diante do Figueirense, que terminou 1-0 para o Figueira, o treinador do Inter, Marcelo Mabilha, realizou ontem na VEP, lá na Chapada, um jogo treino contra um time de curitibanos, o time montado por curitibanos, né? Participaram da atividade os jogadores que não atuaram no amistoso de quarta-feira à noite no estádio municipal Vidal Ramos Júnior, aqueles que estão, na verdade, em treinamento no grupo 2. Esse tipo de treino vai ser uma rotina daqui para a frente, segundo o treinador, inclusive durante o Campeonato Catarinense da Série A. Um trabalho
de compensação para o grupo que não entrou em campo e precisa manter o ritmo. Muito boa essa tática, né? Tem vários times do Amador aqui em Lages também que podem, América, Juventude, times do Jocol, que podem enfrentar de pau a pau a equipe do Internacional, frente a frente, e não vai fazer feio, pode ter certeza. E o Mabilha tá certo, né, Alex? Tá certo, porque não pode perder o embalo agora, né? Ah. Pode perder o embalo, tem que estar ali correndo, como você comentou ontem, que o time cansou no segundo tempo, né? Ah. Então, o preparo físico tem que estar sempre sendo prioridade, porque senão... Se parar 2 dias, já ganha uns quilinhos, já come uma carninha, daí dá uma saída, toma uma cervejinha. É isso mesmo. Né? Vai perdendo o ritmo. E agora, como nós estamos aí há uma semana, uma semana, né? Praticamente uma semana da abertura do campeonato. Uma semana da estreia. Não dá para parar mesmo. E aqueles que não participaram do amistoso contra o Figueirense, tem que estar acelerando e jogando aí os amistosos com os clubes aqui da cidade. E como você destacou, Jonas, tem muito time bom aqui, né? Tem muito time bom, tem uma gurizada bom de bola aí que vai botar em teste aí. Isso. Tem goleiro bom aí no Campeonato Amador que vai botar em teste os tiros do Reinaldo. Isso. E outra coisa. Errou um monte de gol, né? Errou um monte de gol, pelo amor de Deus. Né? E ontem também já treinou e já está junto com o grupo o zagueiro Ebert, vindo do interior de São Paulo. É um bom zagueiro, segundo os comentários aí, vem para ser titular nesta zaga do Internacional. Então, expectativa, é claro, no esporte, que o Inter faça um belo campeonato. Neste final de semana, nós teremos a continuidade do campeonato do seu Dorides, né? Mais uma rodada do campeonato do Dorides. A rodada também do campeonato do bairro Centenário, amanhã, já começa amanhã, sábado, né? E também o Dorides. O Campeonato dos Amadores da Liga Serrana de Futebol, teremos o prosseguimento também neste final de semana. E a grande final do Campeonato de Sênior da Liga Serrana de Futebol, hein, Miller? Né? Grande jogo no Campo dos Amadores amanhã à tarde. Né? Ouro Verde e a equipe do Benfica. As duas equipes muito qualificadas, vários jogadores ex-profissionais, jogadores que jogaram no Inter, que jogaram no Lages, que jogaram em clubes no país, estarão desfilando amanhã no Campo dos Amadores da Liga Serrana de Futebol, na grande final do Campeonato de Sênior. Né? A primeira, são duas partidas, a primeira amanhã e a próxima a semana que vem. Então, algumas informações do esporte aqui por Lages, né? E também do Internacional. Nós vamos a mais um breve intervalo comercial, é rapidinho, fica ligado aí para que a gente retorne na última parte aqui do programa, trazendo muitas informações para vocês, né? Debatendo alguns assuntos pertinentes do nosso município, enfim. Agora, eu fiquei muito contente e nós vamos voltar a falar da situação da Kazan. A Kazan vai receber a reforma, já é do governo do estado, né? A era da ASCAN, da Associação dos Funcionários, como o secretário João Alberto falou para nós, vai receber a reforma e este ano mesmo teremos a Secretaria Regional dentro das estruturas da Kazan, todos os órgãos dentro das estruturas da Kazan, que será muito importante para nós. Já a gente volta para este e outros assuntos aqui no nosso programa, no programa Na Boca do Povo. Thank you.
fazendo, esse carro fazendo racha. Acertou em cheio eu e meu esposo, nós estávamos de moto, né? Sim, às vezes eu apagava, às vezes ele me acordava, daí eu dormia de novo. Aí essa pessoa ligou pro SAMU, não demorou 5 minutos. O SAMU já me atendeu. A cada 2 minutos, uma equipe do SAMU atende uma emergência em algum ponto de Santa Catarina, salvando vidas sem descanso. Por isso, o governo do estado, em parceria com o governo federal e prefeituras, comprou 52 novas ambulâncias para o SAMU e praticamente dobrou o número de profissionais. Eram 600, agora são 1000. Mais equipes, menos tempo de espera, mais vidas salvas. O governo de Santa Catarina faz. A vida das pessoas melhora. O SAMU foi essencial, fundamental para minha sobrevivência. Foram anos na minha vida e com certeza resgatando, salvando muitas vidas, né? Incluindo a minha, né? Ok, estamos retornando aqui na sua Imagem TV, né? A imagem da nossa comunidade. Aqui, na verdade, você fica sabendo de todos os assuntos pertinentes no nosso município, na nossa região. Aí, é claro que a gente vem trazendo para você, dia a dia, passo a passo, toda a situação do que vem acontecendo. Falar um pouquinho de política aqui, viu, Alex, bem rapidinho, para que a gente consiga entender o cenário político aqui em Lages, como está a situação, né? Ontem eu acabei verificando algumas coisas assim que a gente vem analisando politicamente, e quem tem um conhecimento mais ou menos da política sabe o que, que pode acontecer, né? Veja bem, né? O PSD, na minha humilde opinião, está deixando um pouquinho o PMDB de lado, né? A nível de estado e a nível de município. Aqui na região, você vê que o cargo da gerência regional era do PMDB, passou para quê? Passou para ficar mais ou menos, se bem que o Humberto não é filiado em partido nenhum, né? Mas foi convidado pelo PSD para assumir o cargo. Então já tem uma tendência, né? Também o cargo da Celesc, que era do PMDB, provavelmente está sendo conversado e vai vir para o PSD. O PMDB tem também aí outros cargos, além desse tem outros cargos que eu não recordo agora. Se puderem me auxiliar, deixa eu ver o que mais. A EPAGRE é do PSD, Cidasc é do PSD. Mas né? A EPAGRE também vai ocorrer mudança, não é? É, a princípio há um comentário do vereador Gerson Omar assumir, né? Cogitou-se, né? Cogitou-se, porque o Beretta é do PSD, né? Filiado do PSD. Beretta, que é o gerente aí regional. Seria o contrário, sairia o PSD, entraria o PMDB. Será que é PMDB ali? Não, vereador mais. Gerson? Na verdade, pelo que eu consegui entender, porque hoje, a nível de estado, o líder da Assembleia Legislativa do governo é do PP. Então veja bem a salada que está sendo feita. Será que o PSD estaria descartando a pelegada, como diz o pessoal? Os próprios PMDB chamam o partido PMDB simpaticamente de pelegada, né? Será que o PSD estaria descartando, deixando de lado os pelegos? Eu pra... acho que tá. Será, Alex? Eu acho que tá. Tem certeza. Bom, é uma análise assim que a gente está fazendo aqui, né? Meio por cima, política e tudo mais, que eu fico pensando, né? Será que já aquela vinda do Esperidião a mim em Santa Isabel, onde ele cantou com o governador Raimundo Colombo, os dois fizeram um show lá que espantaram o povo lá do palco, né, da tenda. Mas será que essa proximidade está acontecendo agora com o PP? Pode estar acontecendo, mas a questão da dupla, você também recebeu um convite do secretário... João Alberto, e recusei. Você recebeu um convite para formar uma dupla com o João... O João Paulo Kleinob. João Paulo e Jones Paulo. É uma dupla sertaneja. Não deu certo na política, nós vamos... Mas, Jones, particularmente, senhor, particularmente eu penso que é reflexo de tudo que aconteceu aqui em Lages. É. Tá? A gente percebe que... Tem gente também se afastando. Você acha que o PMDB se desgastou do que aconteceu da prisão do prefeito Eliseu aqui, da situação no estado, é? Se desgastou, e você percebe assim algumas pessoas já se afastando dele. É. Porque... quem colar no prefeito Eliseu tá fatado a politicamente
zerar, né? Eu acho. Eu acho que isso está refletindo já a nível de Estado e penso que... Porque o nosso governador Raimundo Colombo, daqui 4 anos ele vai ser candidato a senador, provavelmente. 2, né? Teremos a eleição a 2 daqui a 2 anos ao Senado. É, tem... Candidato a senador. Entrega o governo pro MDB. Né? Pro Eduardo, doutor Eduardo Pinho Moreira. Não, mas ele tem 4 anos, né? Porque é daqui 4 anos a eleição, né? Então, pra governo, ele, pode ser que ele entregue no último ano, né? Pode ser que ele entregue o último ano. Pra... É, pra se preparar. Mas eu penso que o pessoal tá descolando mesmo da pelegada aí. Pois é, aqui em Lages, né? Pra que a gente entenda um pouco... É claro que é cedo ainda para se falar em eleição município, né? A prefeitura, mas já há cogitação e já há, na verdade, a conversa para montagem de grupos. Você vê Antônio Seron, que é a bola da vez do PSD, é o nome da vez do PSD, está colando em vários cabos eleitorais fortes, né? E a gente sabe hoje que tem 6 partidos que estão unidos, que é o PROS, o PTB, o PDT, o PSDB, né? Me faltou alguns partidos aí, que estão unidos para tentar indicar o vice para alguma chapa. Então veja bem, o PROS do vereador Felício, do vereador Eloy Bassin, do pastor Mendes, quem é mais do PROS lá e... O presidente Adilson Apolinário. Adilson Apolinário, nome forte também hoje, né? O PSC... do Chagas e do Vone, né? Tem outros partidos aí, o PR, do vereador Márcio Machado. O PTB do Newton Freitas. PTB do Newton Freitas. O que vai ser do Newton Freitas? Pois é, né? O que vai ser do Newton Freitas? Então, são alguns nomes que podem se juntar a uma coligação forte para indicar o vice, né? E você vê. Jones Paulo, uma questão importante, assim, ó. Já foi provado, não dá para apostar em aventureiro. Não, tem que ser. Não é, dá. Apostar tem, em aventureiro tem que, aí tá. Tem que analisar o perfil. É. Tem que analisar hoje a gente o encontra, equilíbrio da pessoa. Hoje a gente encontra muita gente, chega para mim, bah, Jones Paulo, que arrependimento, hein? Pois é, então a política é desta forma, não adianta, né? A mudança na política ela é clara, só não é no país. Que eu não consegui entender até hoje, né? Mas a mudança na política, o novo, sempre ele vem e para renovar a situação, para ver se dá. Não deu certo aqui em Lages, a princípio, né? Não deu certo aqui em Lages, mas vamos ver a próxima eleição. E o eleitor, ele aposta porque ele acredita naquilo que ele ouve. Certo. Né? E não tem como prever se vai dar certo ou vai dar errado. Claro. Só que a gente não pode persistir no erro, né? Não, tem que... persistir no erro. Tem que... Já foi provado que não dá certo. É, e a situação tá aí. Então... Você tem uma arma que é o teu voto na próxima eleição. Tem também o partido do PSB, né? Que é forte hoje. Não é porque eu que estou no partido, mas é um partido PSB, forte, né? PSB, Jones Paulo, Marião... É... Godinho tá lá ainda? O Godinho tá no nosso partido, sim. E... Também é candidato a prefeito? Não. Godinho não. Godinho tá meio na dele hoje, né? Mas um grande abraço ao Sérgio Godinho, que foi candidato a deputado estadual. Ao doutor Renato, né, do PP, ex-prefeito do município também, que está aí, está na cidade, né? Está aguardando a sua oportunidade na política também. Não largou mão, não pendurou a chuteira, como muitos falam aí, né? Como dizia o Jacinto Médio, ele tá boinho, tá? Tá boinho de saúde, tá sobrevivendo que nem diz o outro, né? Nem diz ele mesmo, né? É. Tô legal, Jones Paulo, pros adversários eu tô quase morto, mas pro pessoal eu tô bem que nossa. Tá boinho. Né? Tô bem. Ok, vamos lá, aqui, ó. Pessoal, deixa eu só falar mais uma vez aqui da transmissão do jogo, né, que a Imagem TV fez com a Regional FM, com o Rafael Araldi, né, e com o Antônio Armindo. O pessoal do Figueirense usou as imagens lá no treino do Figueirense, né, antes da pré-eleição, para analisar as imagens do jogo, né, o que usou, o que acertou, o que não acertou. Então, que parabéns aqui, viu, Miller? Parabéns à Imagem TV por este trabalho, né? E, é claro, com certeza, o reconhecimento vem aí e está chegando, né? A nossa Imagem TV hoje é o canal da nossa comunidade, né, o canal do nosso povo, mais propriamente dito, integrada dentro dos bairros da nossa cidade, realizando aquele trabalho que é um trabalho voltado
para resolver e tentar encaminhar. Essa semana, para a gente fazer uma avaliação aqui, veja bem quem é que passou aqui pelo nosso programa, né, Alex? As maiores autoridades, né? Secretário prefeito. De Infraestrutura, secretário regional. Isso, prefeito Tony, né? O gerente regional da educação. Então, você vê que nós fomos aos bairros, fizemos matérias, mostramos aqui, né? Vereadores estiveram aqui, o presidente da Câmara de Vereadores, o vereador Adilson Apolinário. Então, você vê que o nosso objetivo, o nosso trabalho, o trabalho da Imagem TV, é mostrar o que está acontecendo no nosso município. Né? E a gente tem a contrapartida que é claro, procurar os parceiros. E a partir da semana que vem nós já estaremos procurando os nossos parceiros aqui para o programa. Já deixa eu agradecer aqui o Célio da Onolulu, deixa eu agradecer aqui o Dirceu Seron dos Mercados Miatã, agradecer aqui ao Ayrton do Posto Guarujá, né, que também agradecer aqui o Sabiá lá do Oliveira Alumínios, né, grande parceiro da gente, já se colocou à disposição aqui do programa. Né, então, enfim, muitos parceiros que vão chegar conosco aqui na Imagem TV para que a gente conduza o trabalho aqui de uma forma bem tranquila, sem preocupações. Né? Então, agradecer a todas essas empresas, a todas essas pessoas que estão já chegando conosco, né, que já estão colocando-se à disposição do nosso trabalho. Um abraço ao Fraga também, né? Posso, né, Miller? Mandar um abraço aqui ao meu grande irmão, o Fraga, né, da Fraga Estamparia, que logo, logo estará produzindo a nossa logomarca do programa e tudo mais aí, né? Bom, vamos fechando o programa, né, Miller? É isso? Vamos, Alex, fechando o programa. 10 minutos? Tem 10 minutos ainda, né? Bom, 10 minutos é como diz o professor, dá até pra ser pai ainda, né? Professor César que fala essa aí. Aproveitar, já que você comentou ali, a respeito no esporte, ele citou a nossa Liga Serrana, né? Isso. Mandar um abraço pro Lali. Lauremir Saavedra, nosso Lali. Lali, né? Lali, um grande parceiro aí, gente boa pra caramba, né? Isso. Cara, guerreirão aí, né? Opa! Um lutador aí pelo... Isso. Lembrando esporte que amador. Segunda-feira que vem, Alex, nós estaremos trazendo todas as imagens aqui, ali do Dorides, lá do Centenário. Vamos capturar as imagens, fala isso, né, Miller? É isso mesmo. Neste final de semana, a final dos sêniors lá também da Liga, e vamos repercutir aqui também a situação treino do Internacional. Segunda-feira estaremos recebendo aqui nos estúdios a deputada federal Carmen Zanotto, está marcado com a deputada federal, ela estará aqui conosco para falar dos seus projetos, enfim, e tudo mais. E na terça-feira já está marcado ao vivo aqui, até tinha esquecido, né, o prefeito Tony Duarte. Estará aqui conosco, vai responder também os questionamentos aqui da gente, né? E tudo mais, ao vivaço aqui no programa para conversar. Então, o programa é este, né? É para a comunidade, né, o meu amigo Alex? É isso aí, e eu quero aproveitar também, Jones, e agradecer. Vamos lá, o Momento Maguila. Abraço. Agradecer o pessoal que tem nos acompanhado aí, a gente ouve as manifestações aí de apoio, o pessoal incentivando e tal. Quero te agradecer mais uma vez pelo convite. Opa, pela oportunidade aí. Prazer, você sabe disso. Tá aqui aprendendo com vocês, né? Foi uma semana muito bacana, né? Temos aí alguns projetos aí para tá nas ruas, tá fazendo matéria aí, mas durante essa semana você me colocou aqui do teu lado para tá nesse bate-papo com os convidados. Isso. E tal. É um momento muito especial para mim, é uma coisa que eu não tenho palavras, assim, Jones, para expressar o meu empenho, a minha vontade de aprender com vocês, aprender com o Miller, o cara bacana pra caramba também. Isso. Já conhecia ele assim de vista, já tinha conversado pouco com ele. Ali tenho conhecimento da parte técnica toda. Conhecendo, né, ele agora, durante esse período aí, tiazão, gente boa pra caramba também, né? Isso. Guerreiro, é um empresário de muito futuro, pode ter certeza. E gosta do que faz, né, Jones? Isso, Como o professor ontem destacou aqui, o professor Humberto, né? Humberto. Ele é apaixonado pela educação e o Miller é apaixonado por essa TV. Quantas ré já levou, né? Mas tá firme e forte. Não, guerreirão, guerreirão. E esse ano é o ano da Imagem TV, vocês podem ter certeza. Futuramente teremos uma novidade extraordinária e você não vai perder. Aí o povo mesmo vai ter a sua voz e vez dentro do nosso canal. Então, Alex, só para comentar aqui também, a partir da semana que vem nós teremos no programa o comentário do professor César Freitas, dentro do programa Comentário Político, dentro do programa, o professor vai fazer o seu comentário todo dia aqui no programa. Né? Então, tá aí, portanto, esta é a situação e este é o objetivo, e este é o programa, na verdade,
voltado para o nosso povo, né? Na boca do povo. Na boca do povo. Gente, vamos agradecendo a todos que nos deram o prazer da audiência até então, você nos escritórios aí da nossa cidade, você com seu celularzinho acompanhando, viu um pouquinho, né? Enfim, você em casa agora já acompanhando provavelmente a reprise do programa, muito obrigado, viu? Obrigado pela consideração, né? E nós estamos fechando o programa, estaremos de volta segunda-feira, aqui neste mesmo horário, às 8 da manhã, ao vivo, né? E segunda, repercutindo todo o final de semana, as informações policiais, enfim, o esporte, os bairros da nossa cidade, a situação e tudo mais, e recebendo a deputada federal Carmen Zanotto na segunda-feira aqui no nosso programa, né? Prazer estar fazendo o programa para vocês, né? Nós estamos terminando aqui o programa, mandando um abraço a todos. Né? Finalizando. Obrigado, meu amigo Alex, pela semana. Estaremos de volta segunda-feira que vem aqui, né? Segunda-feira, tamo aí. Um abraço, gente. Até segunda, então. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Tchau.